Olá pessoal, tudo bem com vocês? Meu nome é Edileuza Barbosa, aqui do canal Adoro Plantar, e hoje vou mostrar para vocês como fazer muda de orquídea olho de boneca. Eu já ensinei para vocês como retirar mudas de orquídea, que são através dos cake, assim ó, né? Aqui é um cake que seria uma muda de uma orquídea. Então eu já fiz um vídeo ensinando como retirar essas mudinhas e fixar no tronco. Eu vou deixar o link aí na descrição do vídeo para vocês que quiser ver esse vídeo, que não viu ainda. Vou deixar aí o link na descrição, tá? E agora eu vou ensinar vocês como fazer muda de orquídea, tá? Do caule, nesse caso aqui, ó, é um caule antigo que já deu cake, que já deu flor. Então, a tendência dele é envelhecer, ficar murcho e acabar morrendo. Então, eu vou retirar esse caule e vou estar ensinando vocês a fazer com que esse mesmo caule aqui seja estimulado a criar novas brotações, ok? Ó, porque se não, vou mostrar para vocês aqui o que acontece se a gente não tirar, né? Ó, se a gente não tirar, ele seca e acaba morrendo. Então, pessoal, eu vou estar tirando aqui esses caule aqui que já deu flores, já deu cakes, para a gente estar fazendo a multiplicação da orquídea. Ok, vamos lá. Aqui ó, entre um nozinho e outro, então a gente vai estar cortando, tá? Sempre deixando essa parte aqui que é o olho onde nasce a brotação, tá? E a gente vai estar cortando sempre nesse local. Vamos dividir em vários pedacinhos esse tronquinho aqui de orquídea, ok? Para isso, eu vou estar utilizando a tesoura para fazer aqui.